Olá, boa noite. O panorama de hoje fala... História emocionante de um aluno da UFRGS que usou a própria experiência para desenvolver uma tecnologia de auxílio a pessoas com doenças neurológicas. E ainda, Grêmio estreia com vitória na Copa do Brasil. Depois do intervalo, a emocionante história do gaúcho que usou a sua própria experiência para desenvolver uma tecnologia de auxílio a pessoas com doenças neurológicas. Um pesquisador gaúcho que sofre com os efeitos da atrofia muscular espinhal apresentou hoje, na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, a sua tese de doutorado. A partir da própria experiência, ele desenvolveu uma tecnologia que auxilia as pessoas com doença ou lesões neurológicas a terem uma maior autonomia. Dentre as muitas atividades do Dia do Cláudio, está uma reunião com os colegas da Universidade Aberta do Brasil, em Esteio, na região metropolitana de Porto Alegre. Cláudio é o coordenador do Polo, que reúne 600 alunos de 13 cursos universitários. Na sala, trabalha com a mãe. A mãe é uma das colegas de trabalho e também é responsável pela sua alimentação. É que ele não consegue mais ingerir sólidos. Cláudio tem atrofia muscular espinhal, doença que aos poucos vai limitando os movimentos. As mãos, por exemplo, quase não se mexem mais. Por isso, Cláudio desenvolveu um teclado que digita sílabas em vez de letras. A doença do Cláudio é progressiva, ou seja, aos poucos ele vai perdendo também a capacidade de falar. É a chamada síndrome do encarceramento. A pessoa está pensando, raciocinando, mas não consegue se comunicar. E o que fazer então? Parar e se entregar? Cláudio não pensa nisso. Quando tu tem uma doença grave, uma doença considerada terminal, tu tem duas escolhas. Ou tu te vitimiza e já morre antes do teu corpo morrer, né? Que é quando tu perde as esperanças, as expectativas. Ou tu assume, bom, se eu viver um dia, que seja o melhor dia que eu puder viver. Na pesquisa para o doutorado, Cláudio adaptou essa tiara, que é usada nos Estados Unidos por quem joga games virtuais, para reagir a um sinal cerebral muito comum, a piscada de olho. Quando pisca voluntariamente, ele emite um comando para a tela e, sem fazer movimento algum, a letra é digitada. Formado em psicologia, foi preciso pesquisar neurologia, eletrônica, informática e educação. Três pessoas participaram dos testes. Um deles foi o próprio Cláudio, quando sofreu uma parada cardíaca. Eu escutava tudo que estava à minha volta, só que eu não conseguia dizer o que estava doendo, o que estava sentindo. Então, a minha família e um colega da universidade que é programador e tal, que é o William, eles sabiam que eu estava no início da pesquisa e levaram até o hospital a interface e o equipamento. Então, adaptaram em mim, foi onde eu pude dizer que a cânula da traqueostomia estava doendo muito. A pesquisa vai ser defendida na Faculdade de Educação da UFRGS. É o Cláudio retribuindo para a sociedade o que a doença não tirou dele, a capacidade de pensar e de lutar. Essa minha pesquisa, a intenção dela, muito além de desenvolver uma ferramenta, ele também é um convite para a comunidade científica também estar pensando num sujeito não apenas como um corpo adoecido, mas que dentro dele tem um sujeito que vai continuar pensando, desejando. E o panorama fica por aqui. Nós voltamos amanhã às 19h. Fique agora com o Debate TVE, que hoje discute as mudanças no financiamento para a compra de imóveis. Boa noite para você e até amanhã.